Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, que todos estejam bem. Na santa paz de Deus, comigo está tudo bem, graças a Deus. Se você não me conhece, eu sou a Mai, e esse é o canal Mai Paulino Oficial. E no vídeo de hoje, pessoal, é uma collab com as amigas Arrume-se Comigo. É o tema da collab. Eu e outras meninas de outros canais vamos estar nos arrumando para ir para algum canto. Eu vou me arrumar para ir para a igreja. Espero que vocês gostem de me acompanhar. Eu não sou muito vaidosa. Gosto de me arrumar sim, mas não sou muito vaidosa. Não gosto de muitas coisas, sabe? Maquiagem, essas coisas. Também não sei me maquiar. Então eu sou só o básico mesmo. E eu vou estar deixando o link das meninas na descrição do vídeo, tá bom? E vou dizer a vocês, as meninas que irão participar também dessa collab. Depois que você assistir esse vídeo, aí você corre lá, clica no link e vai conhecer e vai ver o vídeo das meninas que está fazendo essa collab. As meninas que irão participar é a amiga Edna Pinheiro, do canal Rotina Simples da Edna. Irá também participar a Kelly, do canal Professora Kelly Hashi. A próxima menina que irá participar também, pessoal, é a nossa amiga Sandra Mara, do canal Sandra Mara Oficial de Tudo Um Pouco. A próxima menina também que estará participando da collab é a nossa amiga Anne, do canal Família Tondelo. A Elijane Silva também estará participando do canal Elijane Silva Oficial, pessoal. Eu, né, a Mai, e também a amiga Guia, do canal Guia de Tudo e Mais um Pouco, pessoal. Então, são essas meninas. Bora lá acompanhar eu me arrumando. Já tomei meu banho, já lavei o cabelo, tá? E vamos acompanhar. Pessoal, eu vou estar usando, meninas, essa sandália aqui, para ir pro culto, essa sandália preta. Vou estar usando esse vestido branco, este perfume aqui da Florata. E como à noite, gente, é frio, eu gosto de sempre, quando eu saio à noite, usar um casaquinho. E eu vou estar usando esse casaquinho preto aqui. Irei usar, meninas, esse creme aqui. Eu sempre uso esse creme aqui da Salon Lighting. É muito cabelo, então tem que ser um creme assim, ó. Um potão de creme. Começa arrumando o cabelo. A juba é muito grande, é muito cabelo, pessoal. Eu começo desembaraçando, né? Vamos lá. Estou assim, ó. Tô aqui no quarto de Giovana, porque ele é mais claro, é melhor pra gravar. Aí começo, meninas, colocando um pouco de... um pouquinho de creme pra desembaraçar. Desembaraçar, né? Muito cabelo. Ó. Aí eu venho desembaraçando ele todinho pra depois fazer a fitagem. E eu estou pronta, meninas, vestidinho branco, um saltinho também. Aí, meninas, eu também gosto de usar uma tiarinha, eu gosto de usar uma tiarinha, porque o cabelo fica no olho. E eu não gosto. Uso uma tiarinha. E aí estou pronta para ir para o culto
aqui é sem o casaquinho. Também, meninas, eu sempre uso bolsa para ir para o culto, porque eu sempre coloco a minha Bíblia, o meu véu, o inário. Aí eu sempre vou para o culto com bolsa. Eu vou colocar o casaquinho para vocês verem como fica, né? Vocês dizem se gostou mais com o casaquinho ou sem o casaquinho, tá bom? E com o casaquinho, meninas, por conta do frio, ficou assim, ó. É preto com branco, a combinação perfeita, né isso? E para finalizar, eu vou vir agora com o perfume da Cheirosa. E é isso, pessoal. E antes de finalizar também, eu sempre uso um protetor. Um protetor labial. E é isso, meninas. Esse foi o vídeo de hoje. A collab. Arrume-se comigo para ir para o culto. Tchau, pessoal. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.